Fato, deixa eu ver, 19h35, galera. Dando um parecer aqui pra todo mundo, né? É, o caminhão tá lá, tá acabando já, graças a Deus. E é isso aí, galera. Eu tava parando pra pensar, pra dar uma analisada nas coisas, por mais, né, novamente, que é difícil, coisa e tal. Mas eu parei pra pensar, galera, igual eu fiz o vídeo aí, se esse caminhão não dá isso, não dá esses empecilhos aí, eu não ia parar o caminhão. Na hora que eu tirei o, já que abriu a parte de baixo do motor, deixou o carro, eu falei, não, vamos olhar os casquinhos. Aí na hora que eu peguei, os casquinhos já estavam tudo amarelados já, ou seja, eu podia virar a qualquer momento. Então, né, galera, eu troquei lá as camisas, troquei o kit no geral, né, só o pistão que eu não troquei. Troquei camisa, casquinho, móvel fixo, fez cabeçote, fez tudo bacaninha, né, como manda o manual aí. E é isso, galera, parei pra dar uma analisada, né, dar uma sumida aí, que eu tava na correria doida, com a grande peça aqui, ali, aquilo tudo. E por mais que é difícil aí na situação atual que a gente está passando, a gente tem que dar graças a Deus, como diz aqui, ó. Tá ao contrário aqui, né, que deu o efeito espelhado, mas tá escrito assim, ó. Ser forte e corajoso. Não temas nem te espantes, porque o Senhor, teu Deus, é contigo por onde quer que andares. Então, é desse jeito, galera. É difícil a gente entender em primeira mão, mas os planos de Deus é diferente do nosso. Um inscrito, três inscritos aí, que eu esqueci o nome, como eu nunca lembro mesmo, Deus me sugeriu aí, tá colocando a conta, ver se a galera aí quer ajudar, alguma coisa assim, na manutenção do canal. Que eu tô pensando aí, expor. Depois que eu pegar esse caminhão, não, Jesus, pego hoje aí de noite, hoje à tarde. Postar, ver se eu coloco ali uns pontos fixos dentro da cabine ali pra filmar aquelas coisas tudo. E eu tô pensando em parar de filmar com o celular, porque o celular é ruim mesmo. E ver se eu comprar a câmerazinha, né? Tomar vergonha na cara, comprar a câmera, comprar um suportezinho bacana. E fica aí. Se alguém quiser ajudar aí, vai ser muito bem-vindo, né? E também começar a ajeitar o trem do caminhão lá melhor, né? Troquei a camisa, troquei tudo bacaninha, como manda o padrão. Graças a Deus, as camisas eu ganhei. Um colega meu, um amigo nosso aí, falou. Falei, não, mas quanto que é? Não, depois na vida. Então depois na veia eu falo pra vocês aí o desfecho da história. Mas no mais é isso aí, tamo bem, graças a Deus. As peças tá tudo lá, o cabeçote chegou ontem, precisou fazer muita coisa no cabeçote também. Agora hoje eu vou lá comprar uma junta, pouca minha sorte. E dois baldes de óleo, né? Porque, se eu não me engano, é 30 e. Como é que é? Acho que é 36 litros com filtro. Acho que é 36 litros de óleo. E comprar lá, né? Eu fiz lá pra você ver, o teu que eu olho tem um mês. Nem paguei ainda. Mas é isso aí, né, galera? A gente não entende, não compensa qual o óleo, porque como o caminhão estava consumindo óleo, queimando junto com o motor, eu acabei colocando muito óleo lá, né, para ir recompondo, que eu dei ainda duas viagens ainda depois que ele começou a passar óleo, dando muita fumaça. Mas, né, aquela coisa, tem que trocar o óleo para ficar tudo bacaninha, já que as peças são tudo novas, né, troquei os casquinhos de móvel fixo. E, igual você vê, eu tô. Ah, vamos pôr aí, ó. Eu ainda não pus na ponta do lápis, não. Mas já foi uns 6 mil e pouco. Essa história. Só agora com o motor, né? Tirando o bombe bico que eu fiz. E o cubo também. Então só agora lá pra mexer foi mais ou menos isso. E podia ser pior. Podia ser pior. Porque se eu rodo, se não dá nada. Né? Porque a moral da coisa, o caminhão puxou poeira, caiu. A tampa do filtro, eu não vi, e ele puxou poeira dentro do tubinho que jogou em cima do pistão e arranhou as carrinhas. Mas, aquela coisa, né, galera, Deus sabe de todas as coisas, se esse aí não dá agora, se aí roda um casquinho, ia ser muito pior,
Porque em vez de eu estar gastando esse dinheiro, eu ia ter que gastar lá o quê? Uns 20 e tantos mil. Que aí sim, aí, né? Só Deus mesmo. Aí ia ter gastado esses 20, porque quando roda o casquete, tem que descer o eixo. Então, graças a Deus, né? Foi assim, coisa pequena, em vista do que poderia ter acontecido. É isso aí, dando um parecer para vocês. Hoje mesmo vou fazer um vídeo ali na carreta ali, né, mostrando ali, seja que a carreta ficou parada. Todo dia eu falei, não, vou lá mexer na carreta e nunca que dá, porque tem que buscar a peça aqui, tem que correr ali, tem que fazer isso, aquilo. Aí, graças a Deus, está tudo no jeito, beleza, galera? Fé em Deus, amanhã já tem vídeo aí carregando. Essa semana tem feriado aqui para nós, mas acho que vou conseguir trabalhar um pouquinho, que eu acho que lá não vai parar. Se for parar, vai ser, acho que é facultativo que fala, né? Então dá para dar uma viagem aí, beleza, turma? É isso aí, agradeço todo mundo aí que sempre nos apoiou, sempre ajudou. E vamos que vamos, bola para frente e pé na tábua. Beleza, galera?